Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um vídeo autocrítico. É um vídeo um tanto quanto prestação de contas para minha própria tolice. É uma OCP. E o tema dela é: se existe resposta errada, existe pergunta errada. Entre aspas, eu não sei se eu vou colocar isso no título, mas a inconclusão persistente de uma investigação. Quero dizer com essa OCP estranha. Estranha e meio patética. Que eu vou falar agora. Bem, eu sou uma pessoa que não fez perguntas corretas. Quando você faz alguma coisa, você tem que investigar adequadamente. Você tem que buscar informações, você tem que fazer as perguntas certas. Para você conseguir se direcionar no caminho correto. Ou no caminho mais pertinente, ou no melhor caminho. Aquele que leva você para as respostas que você provavelmente deseja. Eu estou há 2 anos com esse canal, usando um programa. Eu fui descobrir depois de 2 anos, ou quase, não deu 2 anos, mas quase 2 anos, que eu não sei mexer no programa. Que tinha uma função ali muito simples, que mexia com uma coisa muito simples, que deixava a qualidade dessa porcaria, desse áudio, bem melhor. Eu acho que eu gastei uma grana jogando no lixo, mas tudo bem, agora já era. Ou não também, porque é investimento, vai ver que seja útil para alguma coisa, comprando microfone à toa. Porque eu poderia arrumar junto do programa. Porque eu sou burro. Então, eu fiz a pergunta errada. Eu investiguei de maneira errada. E foi uma inconclusão persistente de uma investigação que ela não sabia o que questionar. Se você questiona errado, você não vai para a resposta certa. Você vai para a resposta errada. Se você questiona certo, você vai para a resposta que você quer que ela aconteça. Então, toda a pergunta e toda a resposta tem um parzinho assim. A resposta e a pergunta se complementam. Você tem uma pergunta, você se direciona para uma resposta que ela literalmente responde à pergunta. Se você perguntar errado, você vai para a resposta errada. Não que ela esteja errada em essência, mas ela é errada porque ela não é aquela resposta que você deseja. Então quer dizer que você não está errado porque a resposta está errada, que porque você perguntou errado. Você entrou no caminho errado. É como se você tivesse três infinitas, uma, duas, três infinitas ruas, infinitos percursos, e você fosse para o caminho errado. Não que ele seja o caminho errado, mas ele não vai te levar onde você quer. Então você vai para um caminho e você não vai onde você quer. Se você não vai para onde você quer, você está no caminho errado. Não que ele seja errado. Essa é a pegada. É paradoxal. Mas é um caminho válido. Só que é um caminho válido que a pergunta que você fez para chegar nele levou você por esse caminho. E até você acertar a pergunta, para acertar a resposta, pode demorar anos, dias, meses. Às vezes, o resto da sua vida. Pra pegar a pegada desse vídeo, eu não sei se o áudio tá estourando ou não, mas a pegada desse vídeo é o quanto você consegue ser patético por entrar em questionamentos que não são purificados adequadamente e não te levam a uma resposta purificada adequadamente. E o questionamento em si não foi potente do jeito que deveria ser. E é isso que é a pegada. É complexo e ao mesmo tempo é triste. Porque aquele esquema, existem respostas erradas? Sempre você vai dizer que existe resposta errada. Se a resposta de 1 mais 1 é 2, você dá lá um número qualquer, 3, 5, 6, errado. E agora? A pergunta é: existem perguntas erradas? As pessoas não vão saber responder se existe pergunta errada. Porque pergunta ela não impõe erro. E aí que está o erro. Pergunta não carrega o erro em si mesma. Mas se você pôr o erro na pergunta, você melhora a resposta. Porque a melhor pergunta garante a melhor resposta. Se você perguntar adequadamente, o caminho que você vai pegar dentre aqueles infinitos caminhos vai ser o caminho que você desejava pegar. Ou desejava percorrer. A reflexão do dia, a reflexão de uma inconclusão persistente de uma investigação. É uma inconclusão persistente de uma investigação. Quer dizer que a sua investigação está numa pergunta imperfeita. Se a pergunta alcança, logicamente ela nunca vai ser perfeita, por isso que é inconclusivo. É uma inconclusão persistente porque não existe pergunta perfeita. Mas existe o mais adequado, o mundo, o melhor mundo possível, a melhor pergunta possível. A melhor pergunta possível é a pergunta menos errada. E a pergunta menos errada condiciona a resposta menos errada. Não tem como você ter uma resposta certa sem uma pergunta adequada. Se a pergunta for simples, precisa, direta, você consegue se direcionar para uma resposta simples, precisa e direta.
E essa resposta, ela preenche as lacunas que você deveria preencher com a pergunta. É bem isso mesmo, é bem isso mesmo. Tem que investigar a corretude, a essência, a construção, a estrutura, o colosso, a arquitetura da pergunta. A pergunta tem que ser bem feita. Se ela for bem feita, você digita no Google e a resposta aparece. É bizarro, mas acontece. Não era para rimar. Mas é isso. É uma inconclusão persistente numa investigação que ela nunca vai ser perfeita. Mas o quanto mais perfeita ela for, quanto melhor a pergunta se manifestar, melhor vai ser o caminho, melhor vai ser a resposta que você vai obter. E você vai conseguir um resultado decorrente dessa investigação. Então, sim, as respostas elas são interessantes para elas purificarem o questionamento, porque quer dizer, você cometendo erros e mais erros e mais erros, você vai purificar o percurso melhorando a pergunta, ou você melhora a pergunta e já vai na resposta. A maioria das vezes é erro, é pelos erros, você vai pelo caminho mais difícil, que é você quebrar a cara, igual eu fiz. Enfim. Mas mesmo quebrando a cara, pode-se ter um lucro, né? Um lucro investigativo, que é a investigação, a inconclusão persistente de uma investigação. Isso é muito interessante. Mas você não tem ideia de quanto isso é esclarecedor, muito esclarecedor para mim. Quer dizer que todos os erros das minhas respostas, todos os questionamentos que eu faço, e eu faço questionamento pra caramba o tempo inteiro. Se eu manter o questionamento, polir, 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 mesmo tendo várias respostas equivocadas, infinitas respostas equivocadas, quanto mais eu polir o questionamento, melhor o questionamento se, digamos, se constrói como um questionamento e se constrói como uma resposta, porque ele não, um questionamento não vai ser uma resposta. Se você tiver uma resposta ou um questionamento sem o par resposta, ou uma resposta sem o par questionamento, tá alguma coisa errada. Você, sempre que você tem uma pergunta, você tem uma resposta. Sempre que você tem uma resposta, você tem uma pergunta. Não tem como você não ter isso. A natureza deles é igual. É como se fossem os dois lados de uma mesma moeda ou o mesmo lado da mesma moeda, não sei. Se você tem uma pergunta, tem uma resposta. Qualquer que seja a resposta. Se você der uma resposta para uma pergunta, a resposta da pergunta é a resposta da pergunta. Se a resposta não for adequada de acordo com o sistema que você deseja, digamos, que você queira. Matemática é fácil, vai. 1 mais 1 igual a 2, como sempre. Se você der uma resposta que não seja adequada ao que você deseja, a resposta não está errada, mas ela responde a pergunta. E o erro da resposta respondeu a pergunta. Não importa se você não acredita, se você não aceita a resposta, ela respondeu a pergunta. E se você purificar, peneirar, polir essa resposta, você vai chegar na resposta que você quer, que vai responder a pergunta e vai ser. Eu me questionei e eu respondi. Ou eu tenho uma resposta e a pergunta está alocada de maneira adequada. Se você tem a resposta 3, o que gera 3? 1,5 mais 1,5 gera 3. 1 mais 2 gera 3. Então eu tenho 3, eu tenho a resposta e eu tenho a pergunta, que é o processo. Então se você tem a resposta, você tem a pergunta. Se você tem a pergunta, você tem a resposta. Só que é sempre uma inconclusão persistente da investigação, porque nunca é perfeito. Porque inúmeras respostas, ou uma resposta pode ter inúmeras perguntas, e inúmeras perguntas podem ter inúmeras respostas. Por exemplo, se eu perguntar quanto é 1 mais 1, todas as respostas que eu quiser dar são válidas. Elas podem não ser as corretas, mas elas são válidas. Se eu me perguntar se 3 sendo uma resposta, quantos números podem chegar ao resultado 3? Quantas perguntas chegam ao resultado 3? Infinitas perguntas. Mas você quer uma em específico? Você aloca uma em específico. Então você tem uma via de mão dupla entre a pergunta e a resposta. Partindo da resposta para a pergunta ou partindo da pergunta para a resposta, dá na mesma. Dá na mesma. É uma investigação ou uma inconclusão persistente de uma investigação. Ou uma investigação persistente inconclusiva. E quando eu estou falando isso de acordo com o meu erro aqui constante de 2 anos, relativo ao mico que eu passei, mexendo com esse som de merda nesse programa aqui, porque eu sou. Eu não conhecia, eu desconhecia. É como se você olhasse para a água e falasse: aqui é água. Mas se a água estiver envenenada, você não sabe. Se você bebe, você morre.
Entendeu? Mas você olhando para a água só de longe, tá tudo bem. E eu olhando para esse programa, tava tudo bem. Aí eu comecei a mexer no programa e eu descobri que ele tem outras funções. É uma coisa tão idiota, mas tão idiota. É como se você só descobrisse que você... Sabe quando você tem aqueles insights extremamente estúpidos que você se percebe num beco sem saída? Ou que você vê o passado e viu o quanto era imbecil a situação porque era fácil de resolver? Era tipo mover um dedo, um centímetro, e resolvia. Porque a pergunta estava errada. Um centímetro, um milímetro, às vezes nem isso, às vezes menos que isso. E se você mexer em um milímetro, você encaixa a precisão que você precisava para ter a resposta que você queria. Isso é frustrante. Extremamente frustrante. Mas é uma investigação epistêmica extremamente frutífera para mim. O insight que eu tive nisso foi extremamente frutífero. E foi esse vídeo. Esse é o insight. Se ele é aporético, se ele é útil ou não, não sei. Mas é essa OCP. É uma OCP de criação de personagem, de criação de idiotas e de indivíduos idiotas com personalidades frágeis e perspectivas limitadas do mundo como eu, que bati a cara na parede várias vezes porque eu sou uma anta. Simples assim. Lidando com um programa que estava na minha mão. E eu não sabia usar. Aí quantas coisas a gente não sabe usar e tá na nossa mão? Computador, comida, dinheiro, sei lá, relações interpessoais. Tá tudo na nossa mão, com perguntas e respostas meio pré-definidas, com questionamentos inconclusivos, rarefeitos ou borrados, ou inadequados. Que basta regular. Uma regulagem aqui, uma regulagem ali, um centímetro aqui, um centímetro ali. E a resposta final e a pergunta final são não perfeitas, mas adequadas. E respondes, elas são responsivas. Elas funcionam. Isso é lindo. Isso é mágico. Isso é natureza. Isso é vida. E é patético o quanto eu fiquei refém da minha própria burrice ou própria preguiça por ano inteiro por não ter feito a pergunta ou investigado adequadamente para buscar a resposta adequada. E agora eu achei. E não tem mais ruído nos vídeos. Meu Deus. É isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Essa CP é um pouco mais curta e um pouco mais auto-ofensiva, porque, nossa mãe do céu, tá raiva. Mas tudo bem. Passou, bola pra frente, vida que segue. Falou, pessoal, até mais.